ring contra Dar! Eu vou mandar a pedrada. A luz trará a vitória. Solta a pedra. Magma! Cuidado com aquelas criaturas de pedra, viu? Ouvi na sua cara! Kitu! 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 Cuidado para não explodir. Você ainda precisa expulsar o Lorde Elemental. Vamos lá. Um pouquinho de cor. Ouvi na sua cara. Banhe-se nas chamas. Uma nova receita. Tá feito. Sabe, eu gosto de ver você trabalhando. O Senhor do Fogo chama. É pra já. Uma nova receita. Uma nova receita. Você ouve o chamado dele? Só um pouquinho de cor. É pra já. Tá feito. Atenção!
Bane-se nas chamas. É pra já. Uma nova receita. Uma nova receita. Está vindo! O sonhador despertou! Uma nova receita. Ele se ergue! Você conhece o aperto de mão secreto? Você é o meu mestre. Ah, ele se ergue! Uma nova receita. Ele iria gostar.